Olá, catequistas desse nosso Brasil! Como vocês estão? Nós aqui estamos bem! E aproveitamos para convidar vocês, cada um de vocês, os devotos também que estão assistindo o programa agora, para rezarmos juntos, não só hoje, mas todos os dias, pelas guerras que estão acontecendo no mundo inteiro. Quantas vidas inocentes sendo ceifadas, né, por um coração, né, que não conhece a Deus. Não vamos esquecer disso nas nossas orações. Queridos catequistas, vocês sabem o tema, o assunto que nós vamos tratar hoje aqui em nosso programa? Pois é, a solenidade de Nosso Senhor Jesus Cristo, Rei do Universo, que nós vamos celebrar juntos essa grande solenidade no próximo fim de semana. Mamãe Maria da Natividade, o que mais nós temos para dizer para os nossos catequistas no dia de hoje? Primeiramente, sejam bem-vindos. Que bom estar aqui com vocês, não é? Que bom que vocês estão aí também participando e conosco, né? Fiéis aí nessa meta de a gente de aprendermos, de colocar esse nosso coração à disponibilidade de Nosso Senhor. Hoje nós vamos de Jesus, não é, irmã Aparecida? Sim. Muito importante. Modelo da nossa vida. Que bom. Jesus, modelo, está conosco. Nós queríamos saber um pouco mais, você poderia falar para a gente, irmã Maria Aparecida, de como surgiu, como vem surgindo essa realeza de Cristo Rei na história? É, um pouquinho nós podemos, sim. É, no ano de 325, lá na cidade de Niceia, aconteceu o primeiro concílio ecumênico. E aí, os bispos, né, os cardeais que participaram desse concílio, eles definiram a divindade de Nosso Senhor Jesus Cristo, Rei do Universo, dizendo: Deus é Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro. E em 1925, o Papa Pio XI proclamou para nós, para a nossa igreja, esse reconhecimento da realeza de Cristo. Então, fica claro aqui que Jesus é rei. Ele é o rei do universo e a meta também dessa nossa peregrinação terrena. Sim, a meta da nossa vida. Nós não podemos perder o olhar, né, de Nosso Senhor Jesus Cristo. Porém, a gente sabe que essa festa litúrgica, ela encerra o ano litúrgico, que é o símbolo do caminho, né, para toda a nossa vida, que tem um início e que tem um fim também. Ao término desse ano litúrgico, vamos pensar assim: para onde vai o nosso coração? Pois onde está o nosso coração? Ou melhor, onde está o nosso tesouro, aí está o nosso coração. A gente pode ver isso lá em Lucas, no capítulo 12, no versículo 34. E isso tudo pode nos ajudar a colocar em ordem as nossas vidas, os nossos afetos, as nossas motivações, não é? A fim de não irmos aonde o nosso coração quer, mas, pelo contrário, levar o nosso coração aonde ele precisa realmente estar. Mas isso, gente, só vai ser possível se nós aceitarmos que Nosso Senhor Jesus Cristo é Rei. É aquele que serve verdadeiramente a verdade de nossa vida. E Jesus afirmou que é Rei. Essa realeza de Cristo, não é? É proclamada pela sua própria boca, né? Mas Jesus disse que não é um rei deste mundo. E nós encontramos isso na Sagrada Escritura, quando Pilatos interrogou a Jesus: És porventura rei? Ele respondeu: Sim, eu sou rei. Mas meu reino não é deste mundo. Se o meu reino fosse deste mundo, os meus súditos certamente teriam impedido, né, e teriam pelejado
para que eu não fosse entregue aos judeus. O reino de Cristo é o reino dos céus. É um reino de amor que ele veio inaugurar, ele veio instaurar nesse mundo esse reino, para todos nós, para que cada um de nós também pudéssemos colaborar, ajudar. Esse reino que já está no nosso, no meu, no seu coração. Esse reino que Cristo quer colocar neste mundo, ele quer também reinar em nós. Ele quer reinar dentro do nosso coração. É um reinado diferente. Vocês perceberam que a irmã Maria da Natividade falou, né? Que Jesus, ele quer o nosso coração. Vocês já pensaram na importância dessa nossa missão de catequistas? Jesus quer o nosso coração porque ele nos ama, né? E porque ele se entregou na cruz para a nossa salvação. Por isso, catequistas, a gente precisa desenvolver em nós a espiritualidade. A gente precisa desenvolver em nós esse amor a Deus e esse amor ao nosso serviço, a catequese que a gente faz toda semana ali na igreja. Né? Não é um serviço, não é um trabalho, mas é um serviço de amor que a gente presta à igreja e ao nosso Senhor Jesus Cristo nessa obra de salvação. Então a gente precisa pensar mais nisso, na nossa dedicação, na nossa responsabilidade enquanto catequistas, né? Abraçando os nossos catequizandos, seja quem eles forem, do jeito que eles, que cada um é, tá certo? Então, nosso Senhor Jesus Cristo, ele tem uma força muito grande, sobre-humana, que atrai as pessoas e que atraiu cada um de nós. É o único mestre e ele vive aquilo que ele ensina. Olha só que recado importante para nós. Vivemos aquilo que nós ensinamos na nossa catequese. E quem é Jesus? Ele é o próprio Deus. Ele é a segunda pessoa da Santíssima Trindade, que tornou a natureza, que tomou, na verdade, a natureza humana no seio da Virgem Maria. No próximo bloco, nós vamos trazer para vocês atividades interessantíssimas, muito bonitas. Então a gente vai para o nosso intervalo agora e a gente volta já já com vocês. Não é isso, irmã? Não saia daí. Até daqui a pouco. E aí, jovem, preparado para uma virada radical na sua vida? O Senhor conta contigo. Já pensou em embarcar nessa aventura? Se ficar esperando o momento ideal, nunca sairá do lugar. É preciso um pouco de ousadia para dar o próximo passo. A nossa direção é somente uma: seguir os passos do Redentor. Venha ser um missionário da esperança. Seja redentorista. Olá, estamos aqui de volta. Que bom que você está aí. Hoje trazemos novidades maravilhosas para você. Neste momento, nesse programa da celebração de Cristo Rei. Vou convidar então a Ana Maria, por favor, esteja aqui conosco para poder apresentar. Eles estão doidinhos querendo saber. Olá, irmã! Tudo bem? Tudo que, bem, que nós irmã. Trouxemos de atividade. Olha, tem novidade, olha, gente! Hoje tem novidade. Cristo Rei, pode colocar, irmã, aí. Vamos para as nossas primeiro atividades. Primeiro nós vamos iniciar. Hoje vai ser praticamente assim, quase que um encontro completo de Cristo Rei. É verdade, verdade? Iniciamos então com uma motivação. O encontro sempre precisa dessa motivação. Isso mesmo. Então, eu pergunto, né, nessa motivação aos meus catequizandos, quais são as características de um rei? E eles vão me responder.
algumas coisas mais ou menos assim, que o rei, ele é servido, né? Tem súditos para poder servir. Ele é rico, é poderoso, rico. É autoritário. Muitas vezes nós vemos a figura do rei como autoritário, dominador, poderoso. Um rei, ele tem esse poder de mandar, desmandar, não é verdade? Mas, Ana, nós apresentamos também, paralelamente, um outro rei. Pode colocar, por favor, este outro rei. Vamos trabalhar. Que esse rei é este? Rei, né, olha, este é o nosso rei. Qual a diferença, então, do nosso rei para esses outros reis? Então, Cristo Rei. Como nós podemos, então, colocar essas características? Como que a gente pode, então, pensar? Que características esse nosso rei tem? Ele é um rei de compaixão. Ele também é um rei humilde, né? Ele também é um rei que serve, né? De serviço. E ele é um rei também de amor. Essas são as características e diferenças do nosso rei para outros reis. E assim, então, nós iniciamos com essa motivação o nosso encontro. Passamos, então, a um desenvolvimento do encontro, não é? E a gente pode lançar também a pergunta: como e onde devo ajudar Jesus no seu reino? Como e onde? Então, temos aqui a figura de Cristo Rei. E nós vamos colocar também algumas figuras que vocês, falamos, né, ao catequizando, podem nos ajudar. Que figura é essa? Que pode mostrar, né, para no encontro, né? Sim. E pergunta o que pode representar essa figura, sim, né? Aqui, amor, dedicação, sim, né, irmã? É onde, e nós, onde nós podemos, né, e devemos reinar, não é? No amor e na dedicação ao próximo. Isso, irmã. E como a gente pode, né, e tem outras, outros momentos de fazermos, né, essa dedicação, essa caridade ao outro, assim como Cristo nos ensinou. Aqui também temos, né, vamos apresentar só algumas gravuras, só algumas, do que, né, vocês também podem fazer e apresentar aos catequizandos nesse desenvolvimento. Essa aí? Essa daqui, né, irmã? É poder... Jesus reina no lar. Na, sim, família, né? Então, no um ao outro, no relacionamento, né? No relacionamento, né? Esse relacionamento de amor, de amizade. De amor. Aqui, no trabalho, Jesus também reina nos nossos, né? Esse local, nosso trabalho, não é? E ali, onde, como a gente pode ajudar Jesus nesse reino? Tendo mais atenção, tratando bem aos outros, os, não é? Outros, onde nós mesmo estamos, nós podemos trabalhar, não é? Esse reino de Jesus. Aqui, então, o que nós temos aí? Pessoas na rua, não é? Na rua, né? Situações, situações de risco, né? Então, Jesus reina na compaixão. Né? Um olhar de compaixão, um olhar, sobre os nossos irmãos, né? Né? Essa com dignidade, né, irmã? A essas, cuidado, pessoas. Não é? Cuidado, olhar como um irmão. Sim. Esse irmão que nos ajuda no trabalho também, servindo a Jesus. E aqui, na escola, olha aí, quantos lugares. E a gente pode também colocar vários outros. Mas aqui na escola, com responsabilidade, compromisso também no educar, não é? Isso. Então, a gente vai, então, desenvolvendo o nosso encontro. Ana trouxe pra gente também aqui uma atividade. Atividade. Então, apresente, sim, para nós. Porque aqui... Como nós estamos hoje desenvolvendo um encontro, né, irmã? Então, a gente fez praticamente todas as etapas desse encontro. E também não poderia faltar aquela atividade para poder coroar esse tema que o catequista vai dar na sala de encontro. Sim. Então, o que nós trouxemos hoje, irmã? Nós trouxemos aqui
uma coroa maior. Essa coroa, ela tem um fundo, né? Sim. Vai ficar a espécie de uma caixinha. Como se fosse uma bandeja, isso. Não é? Isso. E dentro dela, o catequista vai elaborar várias perguntas sobre o encontro. Então, ele vai colocar aqui e no final ele pode fazer essa avaliação com a turma. Essa perguntando, eles respondendo e também premiando. Quem acertar a pergunta recebe a coroa. Olha! Para ele levar para casa. Mas e se o catequizando não acertar? Ah, toda a turma vai juntar para ajudá-lo, né, nessa missão. Esse é o amor de Deus. Isso é onde Jesus reina, né? Então, irmã, vamos só exemplificar aqui. Por exemplo, o catequista vai chegar e passa para o catequizando. Não, pega uma pergunta, irmã. Tira uma pergunta. Isso. Então, quando celebramos a festa de Cristo Rei? No último domingo do ano litúrgico. Muito bem, prestou atenção no encontro. Então, você vai passar coloca uma coroa. Então, para cada catequizando, você fabrica uma coroazinha. E também, irmã, além do desenvolvimento, o que que nós podemos trabalhar com essa coroa? Nós podemos trabalhar... É interessante assim, que como é importante a gente, às vezes, dar alguma coisa prática. Porque quando ele chegar em casa, que ele vai levar alguma coisa, vai despertar o interesse na família. Meu filho, o que Exatamente. É isso? Exatamente. Ele vai colocar na família aquilo que ele aprendeu. Então, isso é muito interessante porque dá assim, um laço, cria aquele, vamos dizer assim, interesse da família também de perguntar, não é? De ver o que significa e ele vai desenvolver esse dom de falar, de traduzir também a mensagem, de levar Sim. a mensagem à sua família, não é? Acho isso interessante, mesmo. Muito bom. E a outra atividade em que o catequista pode também desenvolver é o propósito. Através dessa coroa, ele pode colocar aqui um propósito aqui para o catequizando trabalhar em casa também. Que interessante. Então, além da coroa, ele pode colocar aqui, né, o propósito, né? Podemos Como eu posso, de que forma eu posso ajudar a Deus reinar, né? A Sim. Jesus reinar nesse reino. Sim. Como eu posso me espelhar, né, em Cristo, o Rei? Então, com isso daqui, dá para ele fazer, criar vários caminhos para ele poder dar um encontro de catequese. É verdade, não é? Então, essa atividade... Sim, irmã. E essa atividade aqui, só da criança chegar no encontro e já ver... Uau, despertou, né? Verdade. Já viu? Tá lá em cima tá da bonito. Mesa e despertou. E aí o catequista, com essa caixinha, né? Espécie de uma caixinha ou de uma bandeja, ele pode criar várias coisas aqui para ele trabalhar. Queria, né, lembrar só uma coisa, Ana. Né? A gente fez, tá bonita, que a Ana trabalha, né? Até um material muito lindo. Mas, catequista, sugestão. Você não tem um EVA com glitter. Muitas vezes você não tem um EVA com glitter. Você tem um jornal? Pode trabalhar um jornal. Você tem uma revista? Você faça de revista. Você tem um pedaço de cartolina? Você faça com pedaços de cartolina, com um papelão, pinta. A criatividade é sua. O material não impede que você faça alguma coisa, não é isso? Então, se você pode fazer algo mais elaborado, ótimo. Mas se você não pode, você utiliza aquilo que você tem. Isso é importante. Não se prender ao material em si, mas se prender àquela mensagem que você quer levar, que você quer, né, passar, que você quer realmente colocar no coração daquele catequizando. Como a gente vai criar, não é? Não importa.
Então, eu tenho o que fazer, o material é o que eu tenho à mão. Isso aí realmente vai... Isso mesmo. Não vai fazer diferença, não é? O material vai fazer diferença com como você transmitiu aquele encontro. Né? Isso. E assim, irmã, é a nossa atividade, não é? É interessante que a gente possa fazer, não é? Todo esse material, todo esse encontro com alegria, com criatividade, não é verdade? Então, isso faz com que a gente alcance o coração do nosso catequizante. Vamos pedir então agora a presença da irmã Aparecida entre nós e vamos já finalizando esse nosso encontro, né? Estamos aqui já chegando. Sim. Ao fim, um coração às vezes apertado, queremos estar juntos, mas acredito que foi bom esse nosso encontro, acredito que eles vão, acho que gostar, né, de desenvolver o encontro de Cristo Rei de uma forma lúdica, de uma forma, não é, atraente. Importante que a gente possa, né, criar o nosso encontro e atrair esse nosso catequizando, esse coração do Cristo Rei. É verdade, mesmo com um tema tão assim solene, né, e denso, a gente pode, né, enquanto catequistas, porque nós somos intérpretes, né, da mensagem de Deus para os nossos catequizandos. E a gente transforma, né, toda essa mensagem, de acordo com a idade com que a gente está trabalhando, né, numa tranquilidade, de um modo que eles entendam essa mensagem. Então, fica para nós hoje, né, esse pensamento, as características de Jesus, ou melhor, as características do coração de Jesus, né? E a gente precisa aprender com ele a ter essa compaixão, né? O amor ao próximo, a misericórdia, olhar realmente, né, para a pessoa e não para aquilo que a gente está fazendo. É pensar que Jesus, né, ele foi um servidor para nós, ele serviu o tempo todo na sua vida aqui, terrena, aqui conosco, né? Pensar nessa humildade. A nossa missão é uma missão muito importante dentro da igreja, mas a gente precisa dessa humildade para poder entender, né, o mistério da encarnação de Jesus. E o amor, que não deve faltar nunca, né, aos nossos corações. Aprender com Jesus a amar a Deus e ao próximo como amamos a nós mesmos. Para encerrar esse nosso programa de hoje, vou deixar uma mensagem para vocês, que diz assim, né? Jesus é verdadeiro Deus e Filho de Deus por essência. Jesus Cristo, ainda que homem, é Filho natural de Deus. O Pai Celestial, quando chegou à plenitude, enviou aos homens seu Filho, Jesus Cristo. Cristo, ele nos resgatou, nos reconciliou com Deus por meio do sacrifício de sua morte na cruz. Ele quis oferecer-se a si mesmo, a Deus Pai, como sacrifício apresentado sobre a ara da cruz, com sua morte, para conseguir para nós o eterno perdão. Então, que nosso Senhor Jesus Cristo, Rei do Universo, reine nos corações de cada pessoa, de cada cristão, de cada, vamos dizer assim, de cada ser humano, né, que tenha e que tenha essa disponibilidade de abrir o coração cada vez mais para Deus e para o próximo. Vamos então, convido vocês a rezarmos com o Pai Nosso, pedindo, né, que nosso Senhor Jesus Cristo, Rei do Universo, ele possa, né, amolecer, arrefecer os corações das pessoas que não o amam, das pessoas que geram as guerras. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino.
Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Nosso Senhor Jesus Cristo é Rei. Rei, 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 Jesus é o Rei, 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 Jesus é o Rei, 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 Jesus é o Senhor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Até a próxima semana, se Deus quiser.